Segredo para correr mais rápido sem treinar mais. Não é o que você pensa. Fala galera corredora, chegando com mais vídeo, chegando com mais conteúdo sobre corrida inteligente para você que me acompanha aqui no canal do YouTube. E hoje eu quero falar exclusivamente com você que tá perdido na hora de treinar para correr mais rápido. Você não sabe se você deve correr mais dias, você não sabe se você deve aumentar a intensidade dos seus treinos. Enfim, você não tem um direcionamento, né, para melhorar o seu ritmo, para colocar mais velocidade, seja nos 5, 10 ou 21 km. Esse vídeo ele vai te ajudar, ele vai te dar clareza e direcionamento. Então fica comigo até o final porque esse conteúdo vale ouro. Antes de iniciar qualquer dica, eu quero só te pedir uma coisa: compartilha esse vídeo naquele seu grupo de WhatsApp que tem a galera da corrida, para que mais pessoas possam entender como funciona o processo de correr mais rápido. Beleza? Agora chega de enrolação e vamos pro que interessa. Ó, um ponto importantíssimo dentro do processo de correr mais rápido, tá bom? E dentro dessa questão de correr mais rápido sem necessariamente ter que treinar mais. Você precisa ter clareza e direcionamento. Quais são esses dois pontos? Clareza no seguinte sentido: se você quer correr mais rápido, existem os treinos específicos que você deve seguir. Então, por exemplo, para correr mais rápido, você vai abrir mão treino de ladeira, tá? Você não vai focar tanto nesse momento de refinamento do pace e do ritmo nos treinos de fortalecimento, certinho? Então existem uma série de treinos que você vai deixar de lado. Então você precisa ter clareza, se concentrar naquelas dinâmicas que de fato vão melhorar a sua velocidade, certinho? E direcionamento, né? Para entender pontos importantes que eu vou falar já na frente, mas assim, entender que você precisa seguir aquilo. Não adianta ter pressa, não adianta querer resultado do dia para noite, porque isso não acontece. Então entenda que para você melhorar o seu pace, o seu ritmo dentro da corrida, seja nos 5, 10 ou 21 km, é preciso clareza e direcionamento, certinho? E qual é o segredo que eu falei no título do vídeo e na abertura aqui? É você seguir justamente a estratégia correta. Para você correr mais rápido, você precisa seguir apenas 4 treinos na semana: treino de tiro, treino ritmado, treino de potência e treino longo. Não acredita? Deixa eu mostrar primeiro esse resultado aqui de um aluno, tá bom? Que ele correu 5 km para 17 minutos. E esse mesmo aluno, ele tem outro resultado aqui dos 21 km, tá bom? Para um pace aí de 4.3. Então assim, eu trouxe esse resultado para mostrar que a estratégia, tudo que eu vou falar aqui, vale na prática, gera resultado, tá bom? A mesma pessoa teve um resultado assim absurdo, tanto nos 5 quanto nos 21 km, treinando apenas 4 vezes na semana e seguindo apenas essa estratégia que eu vou te falar aqui de forma mais detalhada agora, tá bom? Então você já entendeu que você precisa de clareza, direcionamento, você entendeu que você precisa seguir 4 treinos, que é a estratégia correta para melhorar o seu pace na corrida, tá bom? Só que existem alguns detalhes que complementam esse segredo. Quais são esses detalhes? Ter excelência na execução. Então assim, vai fazer um treino de tiro amanhã, não adianta você fazer as 3 primeiras repetições no gás e depois você tirar o pé, fazer de qualquer jeito só para completar o treino. Não, tem que ter qualidade na execução, tem que ter excelência na execução. Vai fazer um treino de tiro, um treino ritmado, desculpa, depois de amanhã, né, na sexta-feira, só um exemplo aqui, coloca a marca de ritmo ali, segue ela, segue a risco. Se não conseguir completar, dá um passo atrás, reformula o seu planejamento, vê direitinho o que é que tá acontecendo, tá bom? Porque assim, você tem que seguir as dinâmicas da melhor forma possível. É isso que vai fazer você correr mais rápido, certinho? Então esquece essa ideia que é assim: ah, para eu correr mais rápido, para eu melhorar meu ritmo, ter mais velocidade, eu preciso treinar todos os dias da semana, eu preciso correr todos os dias da semana, ou eu preciso correr 2 vezes ao dia. Esquece isso. Você tem que ter direcionamento, clareza e seguir as dinâmicas certas. Outro ponto que complementa esse segredo para correr mais rápido: o descanso adequado. Então assim, os treinos de tiro, treino ritmado, treino de potência são dinâmicas que vão exigir muito do seu corpo. Então se você faz um treino de tiro, por exemplo, na segunda, na terça ou você descansa ou você faz um regenerativo. Vai fazer um ritmado na quarta, na quinta já descansa, entendeu? Então entenda que para você melhorar a sua velocidade, esse jogo do estímulo e descanso, ele tem que ser bem planejado, ele tem que ser bem orientado, tá beleza? E por último, né,
tem que ter uma estratégia no seguinte sentido, ter testes. Então, semanalmente, esse meu aluno que eu mostrei o resultado, nós fazíamos testes, nós deixávamos os treinos longos para ele fazer teste. Ah, até tal quilômetro você vai correr forte, ou você vai correr nessa zona de pace, depois a gente pode tirar o pé. As provas que nós escolhíamos, né, para ele bater esse tempo que eu mostrei para vocês, tanto a de 21 quanto a de 5, nós estudávamos os percursos. Então, tem que ter uma estratégia clara e específica. É tudo isso, né, que complementa, que compõe esse segredo para que vocês possam estar correndo mais rápido. Espero que você tenha entendido o conteúdo, todo o conteúdo, e eu quero te falar o seguinte: eu peguei essa estratégia e eu compilei ela numa planilha de treino, essa planilha que está aparecendo aqui, tá bom? Dentro dessa planilha você pode ter acesso a 30 treinos de velocidade que vão melhorar absurdamente o seu ritmo na corrida. Eu vou deixar todos os detalhes da planilha no primeiro comentário fixado. Confere lá que você vai se surpreender com o material dentro da planilha, com o valor de primeiro lote que eu soltei ela, tá bom? Então, se você quer correr mais rápido, confere o primeiro comentário e vem conferir minha planilha de velocidade. Valeu!